Bueno, Lilia, ¿cómo estás? Todo bien. Un placer tenerte aquí. Como vos sabés, la propuesta de estas entrevistas tiene que ver con conocer las trayectorias profesionales de algunas personas que son muy significativas en el campo de la salud colectiva en general y la brasileña en particular, haciendo énfasis no solamente en las dimensiones biográficas, sino en las dimensiones también históricas que esas biografías pueden evidenciar, ¿no? Entonces, para empezar por el principio cronológico, queríamos que nos cuentes un poquito, vos estudiaste medicina, ¿cómo llegaste a la medicina? ¿Por qué? ¿Cuáles fueron tus motivaciones? Eu estudei medicina, eu entrei na faculdade em 1967, me formei em 1972, fiz a Universidade de São Paulo e segui medicina por enorme influência do meu pai. Meu pai era médico, cardiologista, formado na mesma escola, na Universidade de São Paulo, em 1942. E fazia questão que eu fizesse medicina. Eu mesmo teria gostado de arquitetura, mas era impossível. Ou de tocar piano, mais impossível ainda. Ele dizia, primeiro medicina, depois outras coisas. E a medicina era mais importante. Então, fiz medicina por muita influência dele, não é? E na medicina, eu fui me encantando bastante com o próprio Departamento de Medicina Preventiva, porque quando eu entrei, no ano que eu entrei, foi o ano do concurso para uma cátedra que estava vazia, que era a cátedra de higiene. E estava vazia por muitos anos e a faculdade resolveu colocar um novo catedrático, se chamava assim, na área de higiene, mas que viria já trazer a invenção da medicina preventiva, que naqueles anos estava um pouco sendo criada, né? Havia sido criada nos Estados Unidos e como um movimento que veio mesmo dos Estados Unidos para o Brasil, junto com a medicina comunitária, havia a ideia de criar a cátedra de medicina preventiva na Faculdade de Medicina. E quem ganhou a cátedra foi o professor Guilherme Rodrigues da Silva, que era um professor vindo da Bahia, da Universidade da Bahia, e que havia feito formação nos Estados Unidos. Então, isso agradava muito a escola e ele ganhou o concurso. Curiosamente, concorria no mesmo concurso um cardiologista da clínica médica, professor Vanderlei Nogueira da Silva, que era um professor próximo, na área de influência próxima do Partido Comunista. E a escola não podia nem ouvir falar disso. Então, aprovou o professor Guilherme, que era baiano, era mulato, né? E era muito indicado por um grande deputado, também médico da Bahia, próximo a Antônio Carlos Magalhães, que era Roberto dos Santos. E, porque na Bahia tem dessas coisas, né? Não importa se a pessoa, enfim, é de um lado ou de outro, eles se reforçam mutuamente. E ninguém podia imaginar que o professor Guilherme também é a área de influência do Partido Comunista. Então, entrou o professor Guilherme e o professor Guilherme começou a estruturar o departamento no final de 1967. Então, no ano de 1968, o departamento já estava um pouco, né, assim, estruturado. E eu, logo que entrei na faculdade, eu militei no centro acadêmico, porque eu vinha já de uma escola, que era o Colégio de Aplicação da USP, que era uma escola inovadora em termos pedagógicos, bastante Paulo Freireista, e estimulava muito a participação dos alunos, a participação política. Então, logo que eu entrei na faculdade, eu fui para o centro acadêmico da faculdade e assumi uma seção do centro acadêmico que se chamava Departamento de Pesquisas Médico-Sociais e que fazia investigações assim, epidemiológicas, as grandes parasitoses da pobreza, não é? Que havia muita discussão sobre a desnutrição, as ancilostomias, não é? As crianças, enfim, das populações mais pobres. E se fazia muito trabalho com essas populações em epidemiologia,
através de um departamento que era o departamento de parasitologia na minha escola, que era chefiado por ninguém menos do que Samuel Pessoa, que era também uma pessoa filiada ao Partido Comunista, né, e muito preocupado com o desenvolvimento social, né, e a melhoria socioeconômica da população mais pobre brasileira, dos interiores. Era uma pessoa muito preocupada com isso. É, muito interessante, porque depois eu descobri que o irmão de Samuel Pessoa era professor em Ribeirão Preto, onde estudou Arouca, que também foi uma grande figura da saúde coletiva brasileira. Mas enfim, então nós no centro acadêmico fazíamos essa atividade com os alunos, sobretudo os calouros, levávamos os calouros para visitar pequenas cidades perto, né, de São Paulo, às vezes até um pouco mais longe, com o apoio da parasitologia, e depois a medicina preventiva começou a participar também, dando apoio para nós no centro acadêmico. Então eu comecei a frequentar o departamento de medicina preventiva desde 1968, que nós chamamos em São Paulo 68, né? E que foi o ano das grandes manifestações estudantis no mundo, no Brasil também, uhum, e que fizemos parte de uhum tudo isso, né? Uhum. E ali nesse departamento eu conheci, já estava começando a trabalhar lá, embora fosse incorporada mais tarde oficialmente em 1969, a professora Maria Cecília Ferro Donangelo. Uhum. Então comecei a encontrar também com ela e com o professor Guilherme. Depois Cecília foi minha orientadora, né, de mestrado, e uhum começou um pouquinho no doutorado, mas não concluiu, né? Uhum. Então, bom, essa foi minha trajetória para chegar ali na medicina, né? Ou seja, que já en la propia formación de grado, vos ya tuviste familiaridad, por lo menos, con gente que estaba preocupada por cuestiones que vinculaban la salud y la enfermedad con lo social. Sí. Ya eso ya estaba ahí en la misma formación de grado. Ya estaba, ya estaba. Uh-huh. Y cuando yo fui completando até a mi formación, mi papá, mi padre, estaba preocupado que yo fizesse consultorio junto con él. Él era un cardiologista de consultório clássico, e ele queria muito, me montou uma sala, né, no consultório, venha trabalhar no consultório, mas eu já achava que a medicina de consultório não ia ser muito interessante. Eu gostava da parte, digamos, do tipo de paciente da medicina de consultório, que é um paciente muito parecido com o da atenção primária. Uhum. E eu já estava muito engajada em fazer atenção primária no final da faculdade. Então eu conversei com ele e disse, não, eu vou fazer mesmo medicina preventiva e atenção primária. Uhum. Eu não parei a clínica, eu trabalhei com clínica por uns quase 10 anos depois de formada, né? Eu estava uhum plantão de pronto-socorro, uhum, porque eu precisava viver também, uhum, né? Uhum. Então trabalhei muito com clínica, né? Tive formação clínica e trabalhei muito com clínica. E eu gostava da clínica de atenção primária. Uhum. E fiz parte de um grupo que em 1975, 76, já dentro do Departamento de Medicina Preventiva, construiu o Centro de Saúde Escola, a que depois batizamos de Samuel Pessoa, né? Que foi o Centro de Saúde Escola, que era a parte da medicina comunitária do nosso Departamento de Medicina Preventiva. E eu trabalhei nele por 23 anos, dos quais fui, acho que durante uns 15 ou 16, fui a supervisora geral, fui a chefe do serviço. Então, ajudei muito a montar e a organizar os serviços do Centro de Saúde e Escola, né? Que se chama Butantã, fica no bairro do Butantã. Uhum. Né? E que... Publiquei livros, não? Eu sei. Tenho dois livros. ¿Y qué singularidades tenía ese espacio? ¿Qué es lo que se buscaba generar en ese espacio? ¿Cuál era el proyecto que motivaba la construcción de ese centro? ¿Y qué singularidades fue adquiriendo a lo largo del tiempo? ¿Cómo fue ese espacio particular? Então, o centro de saúde, que era escola, foi uma proposta que todos os departamentos de medicina preventiva fizeram em São Paulo, né? Não fizeram por todo o Brasil, mas
em muitos lugares existia, mas São Paulo teve, por uma iniciativa muito importante, de um dos secretários de saúde, que foi o professor Walter Leser, que era professor também catedrático da medicina preventiva da Escola Paulista de Medicina, e ele foi ser secretário da saúde de São Paulo em duas gestões diferentes durante a ditadura civil-militar. Mas para ele era muito importante que a Faculdade de Medicina tivesse esse espaço fora do hospital para treinar os alunos de medicina, para que eles tivessem contato com uma medicina de caráter mais comunitário, de caráter mais territorializado. Então, os centros de saúde, eles eram territorializados já desde muito tempo em São Paulo, desde a reforma que ele conduziu na secretaria, que terminou em 75. Na segunda gestão dele foi até 1975. E veja que o SUS é de 1988. Então, muito antes, São Paulo tinha essa base de atenção primária, de centros de saúde territorializados. E ele fez convênios com todas as escolas médicas para que todas tivessem um centro de saúde escola, onde os alunos pudessem praticar essa medicina da atenção primária. E na medicina da atenção primária, também era proposta dele, havia uma integralidade entre a dimensão clínica e a dimensão sanitária. A vigilância epidemiológica, o olhar sanitário para as epidemias, para a população, não é? A visita ao território, às casas, já existia. Foi uma proposta dele, do professor Leser. E numa política de saúde que se chamou Programação em Saúde. Então, essa política pública do Estado de São Paulo, que então vigorava nessa época, dava muito espaço para a atuação de centros de saúde, e os centros de saúde escola se colocavam como treinadores dos futuros profissionais que iriam para os centros de saúde também. Então, nesse serviço, nós o que fizemos foi começar a discutir uma assistência, né, que não ficasse só centrada na pediatria, na puericultura ou na prevenção, como era muito comum nos centros de saúde da época, não? Que vinham na linha da educação sanitária, Geraldo de Paula Souza. Então, propusemos que esses centros de saúde realmente fizessem uma articulação entre essa parte mais sanitária e a atuação clínica. E nos propusemos a manter médicos clínicos, que não eram só clínicos, eram também sanitaristas. Então, todos os nossos médicos contratados também faziam saúde pública ao mesmo tempo. Era uma situação particular ali. Nós os contratamos exatamente porque faziam residência em medicina preventiva e vinham numa atuação clínica de atenção primária que queriam permanecer. Então, nossa experiência foi muito essa, de integração entre a clínica e o trabalho sanitário, e passamos a rediscutir como abordar os casos clínicos desde uma perspectiva mais social e mais sanitária. Então, começamos, por exemplo, começamos a trabalhar não a saúde de velhos, mas o envelhecimento. Não a saúde da mulher gestante, mas a condição feminina. Não a saúde só da criança, mas sim o crescimento e a juventude. Então, fizemos um deslocamento do olhar sobre as necessidades, um pouco diferente. Isso depois publicamos em dois livros diferentes entre si. Um livro que chamamos Programação em Saúde Hoje, que foi de 1990, primeira edição, eu acho, e um livro de primeira edição em 90, agora não me lembro se foi 93 ou 96, talvez 96, que se chamou Saúde do Adulto, porque era mais, nós trabalhávamos mais com a preventiva à saúde do adulto do que a criança e os adolescentes eram
os adolescentes estavam conosco, a criança e os mais jovens estavam com a pediatria, que então também fez um livro sobre a experiência do centro de saúde, mas nós trabalhamos esse livro, se chamava Saúde do Adulto, Ações e Programas na Unidade Básica de Saúde. E que vendeu muito, teve segunda edição, os dois foram muito bem na... Depois eu mesma desencantei um pouco e não autorizei novas edições. Foi uma bobagem. Desse livro. Eu devia ter autorizado, mas enfim, não autorizei. Achei que estava muito já datado. Enfim, então o centro de saúde rendeu muito nessa direção, formou muita gente. Mas era também uma experiência, no nosso caso, limitada ao centro de saúde. Né? Quer dizer, nenhum de nós da Preventiva, da USP, fomos secretário de saúde, nem da municipalidade, nem do estado, nem assumimos postos do governo. Era universitário, formação. Isso, era uma ideia bem universitária. E quem comandava muito isto, claro, além de mim, era Ricardo Bruno Mendes Gonçalves, que então é um outro nome bem conhecido do campo, não é? E Ricardo era uma turma, era meu veterano, uma turma mais velha do que eu. Se bem que de idade eu era muito mais nova. Não era. Mas enfim, mas não havíamos nos conhecido, eu e Ricardo, durante a militância do centro acadêmico, não, porque Ricardo era uma pessoa mais retraída e ele trabalhava mais no departamento cultural. E eu era uma pessoa mais, mais assim, briguenta, não? Mas, e eu também, enfim, pertencia a um partido político clandestino, então, naquela época, então, que era a Ação Popular Marxista-Leninista, né? Que tinha por base a Ação Popular. Foi o partido que ficava visível, era o partido que era, em uma época depois, foi dirigido por pelo irmão do Enfio, que propôs a política da solidariedade. Eu esqueci o nome dele agora, meu Deus, estou vendo ele na minha frente, esqueci o nome. Betinho. Ah, Betinho. Betinho, aquele que se canta que... Claro, tinha que voltar do exílio, né? A canção. Sim, sim, agora me acordo. Então, Betinho dirigiu a Ação Popular. A primeira direção não foi Betinho, era um pastor norte-americano. Perdão, uma aclaração aí. Aí mencionaste tu filiação política, mencionaste a característica deste centro, Ricardo Bruno como uma das referências, e, bueno, tu filiação também política, porque há um posicionamento teórico, conceptual, vinculado a lo que es la salud, que en este caso también tiene un correlato político. ¿Eso era parte de todo el conjunto de profesores o referentes de estos centros o no? ¿O la cuestión que se compartiera una determinada visión más social, como mínimo, de lo que es la salud y la atención de la salud en particular? Olha, daquela época, a presença de militantes ou direto de partidos, ou do Partido Comunista, ou do Partido Comunista do Brasil, ou da Ação Popular, ou da ALN, que eram todos clandestinos já, né? Em 1968, eram todos clandestinos. A presença de militantes diretos ou simpatizantes era muito grande entre os que aderiram a saúde coletiva, um movimento que começou com as medicinas preventivas, englobou as faculdades de saúde pública e construiu a saúde coletiva ao final, né? Nós consideramos, obviamente, que a saúde coletiva, um marco importante, foi a criação da Abrasca, em 79. Mas as raízes da própria saúde coletiva vêm desde o preventivismo, do final dos anos 50, 60, no Brasil, particularmente, na segunda metade de 1960, né? Com os departamentos de medicina preventiva, eles começam a fazer uma série de seminários internos, seminários nacionais, para ver o que iam dar, né, de currículo. E aí uma figura importante é uma figura, não sei porque eu acho que ele é chileno, mas talvez seja argentino, não é?
que foi da UPAs, Juan César García, argentino? Argentino. Argentino, sim. Sí. Entonces, Juan César García teve um papel central nessa estruturação da entrada da ciência. Quais ciências sociais iriam entrar, né? Porque a proposta norte-americana era chamar os psicólogos ou os antropólogos, numa linha muito de examinar as condutas das pessoas. E ele queria uma linha mais crítica em termos sociais, sociais mais gerais, e chamou os sociólogos. Então, a princípio entraram muito mais sociólogos do que entraram Cecília mesmo. Maria Cecília Ferro Donangelo, ela tinha uma formação em pedagogia, e formou-se como pedagoga em Araraquara, que era uma filial, digamos, da Universidade de São Paulo, no interior do estado de São Paulo, e que depois também foi visitada por Sartre e outras figuras importantes, mas que tinham grandes professores da Faculdade de Filosofia, Ciências e Letras da USP, davam aula em Araraquara. Então ela fez pedagogia ali, mas fez seu doutorado depois em sociologia com Luiz Pereira, que era um grande sociólogo da equipe de Floresta Fernandes. Então ela tem um doutorado em sociologia e ela, até pela linha pedagógica também, ela se interessa por estudar a questão da educação sanitária, da educação em saúde, da educação em saúde escolar, e ela começa a se interessar pela discussão que a medicina fazia da educação e do social. E começa a se interessar, então, pelos médicos, por essa profissão. E aí ela é convidada primeiro a participar do Departamento de Medicina Legal. Se chamava Medicina Legal, Ética e Medicina Social. Tinha o nome de Medicina Social já, o Departamento de Medicina Legal. Mas entendia-se, eles entendiam a medicina social ali como uma medicina, como saúde do trabalhador, medicina do trabalhador, na verdade, a questão do trabalho, né? Era social porque era para a produção social, né? Era olhar o trabalhador, era controlá-lo, ver a sua saúde também, desde o ponto de vista de produzir socialmente, né? Não como nós chamamos medicina social, que é uma outra ideia, claro. Né? Outro conceito. E ela estava sendo professora lá, mas ela não estava muito satisfeita, porque ela também vinha de uma base bastante marxista, teórica, como era as ciências sociais da USP, né, que tinha essa base bastante importante, e ela mesma também era próxima ao Partido Comunista. Né? Se não era membro, era bastante próxima. O marido dela foi membro do Partido Comunista. E, então ela estava desconfortável ali e o professor Guilherme, né, quando percebeu que tinha uma socióloga bem interessante, que tinha o mesmo pensamento que também tinha ele, né, não tinha quem o convidara para vir para a faculdade, mas tinha ele. E, então chamou Cecília para ir ao Departamento de Medicina Preventiva e ela é contratada, ela passa para lá em 1969, né, como eu disse. Agora me perdi já onde eu estava. Isso faz parte. Forma parte do processo, nenhum problema. Pois é. Então, Cecília também foi ao departamento com um caráter isso, militante, né? Isso que eu estava dizendo. Todas as pessoas ali eram, se não eram membros de partidos clandestinos, eram muito simpatizantes ou eram muito preocupados, né? Com a questão do social, o desenvolvimento brasileiro, a pobreza, a desigualdade, não é? E também era uma época que se pensava que a educação seria um recurso, não é, para sair do desenvolvimento, do subdesenvolvimento, né? Então muitos militantes faziam pedagogia ou a parte de educação, iam ser professores porque acreditavam que isso ia modificar bastante as pessoas, né? A própria Ação Popular era muito paulofreirista. Ela tinha uma origem cristã, né, que era ligada à Juventude Universitária Cristã, que era a JUC, e muito voltada à educação popular. Então, o que me encantou na Ação Popular era isso,
e era muito voltada à educação, né? Eu tinha essa pretensão de ser professora, acho que desde sempre. Antes de meternos más en cómo vos fuiste desarrollando tu línea de investigación, primero en maestría, doctorado y después, y cómo esas líneas se vinculaban con este espacio de formación, de reflexión y también de acción dentro del campo de la salud colectiva, quería preguntarte si en ese movimiento, pero particularmente ahí en la USPI, había algunas líneas o tensiones de pensamiento que fuesen como contradictorias o en disputa, o era un movimiento más bien homogéneo. ¿Cómo percibís vos ese espacio ahora a la distancia? Do departamento de medicina preventiva especificamente, né? Havia Cecília era de uma linha marxista de base mais gramsciana. E havia também uma linha marxista de base althusseriana, que era Ricardo Lafitau Novaes, que tinha uma apreciava muito o trabalho de Althusser. E isso tinha uma certa tensão interna. Mas vejam, eram correntes de pensamentos ao interior do próprio marxismo. Né? Existia também alguns poucos professores que eram mais de direita, né? Particularmente o professor que depois acabou sendo nosso titular também, que vinha para a área de estatística. Era um professor que veio da clínica médica, tinha feito matemática também, o departamento precisava de estatísticos, fazia parte, né, da medicina preventiva ter, né, epidemiologia, estatística, além das ciências da conduta, que seriam as ciências sociais, né? Então tinha que ter estatístico também. E então o professor Guilherme aceitou a transferência desse professor da clínica médica para o nosso departamento, né? Para o departamento, eu ainda não estava nele, foi antes, para o departamento de medicina preventiva, mas esse era um professor bastante de direita. E que tinha algumas tensões, mas respeitava Guilherme enquanto o professor Guilherme esteve vivo, né? Depois que o professor Guilherme faleceu, de fato, isso mudou internamente, e teve alguma tensão nesse sentido de uma corrente de pensamento bastante diferente da maioria dos professores dali, não é? Isso aconteceu. E aí, vos particularmente, hiciste tu residência também nesse espaço de formação. ¿Cómo lo llamaste? Me olvidé el nombre. Tiene un nombre específico, le diste, al centro de salud. Escola. Samuel Pessoa. Eso. O centro de salud de Butantan, que es la región donde él fica. Ahí vos hiciste tus prácticas, tu residencia médica, tus prácticas médicas. No, porque cuando yo estaba en un departamento, veja, eu fui, deixa eu ver, o departamento começou em 67. Sim. Eu fui a quinta geração, porque eu me formei em 72 e em 73 fui fazer residência em medicina preventiva. Sim. Não estava estruturada uma residência de medicina preventiva ainda. Bem. Então, o que fizemos nós até ali era escolhíamos uma formação que fosse mais compatível com a residência em medicina preventiva. Então, eu fiz formação em clínica médica. Mas escolhi também passar em alguns estágios de moléstias infecciosas. E era a epidemia de meningite naquela época. Então, eu também passei no hospital Emílio Ribas, que é o hospital de moléstias infecto-contagiosas de São Paulo. Então, cada um fazia um pouco essa formação no primeiro ano, ou em pediatria, ou em moléstias. Ricardo Bruno, por exemplo, ficou só em moléstias infecciosas. Mas eu quis fazer clínica médica, um pouco de moléstias infecciosas, fiz um pouco de pronto-socorro em pediatria, fiz algo como se fosse uma clínica generalista. Mas não existia ainda naquele momento isso. Já era tudo muito especializado na clínica médica. No segundo ano, havia a proposta de se ficar mais na medicina preventiva. E o professor Guilherme tinha feito um convênio para uma área mais rural, que era Pariquera-Sul, que era interior do estado de São Paulo, quase limite com o Paraná, uma região muito pobre. E então, eu fiz parte grande da minha residência do segundo ano no hospital de Pariquera-Sul, né?
porque era o convênio que existia para a medicina preventiva. Aí fizemos, por iniciativa da minha turma mesmo, fizemos um estágio que era clínico dentro do hospital, mas um hospital secundário, um hospital com muito pouco recurso, na verdade quase nenhum recurso, e uma população muito pobre. Mas aproveitamos para fazer também um levantamento epidemiológico dos recursos da região e das principais doenças da região. Então eu me lembro que descobrimos, a minha dupla, né, com quem eu fiz estágio, nós descobrimos uma verdadeira epidemia de tuberculose na região. E começamos a tratar crianças que estavam meses no hospital tomando benzetacil. Então, demos alta para muita gente, foi uma experiência fantástica assim, nesse sentido, né? De com pouca coisa conseguir uma grande intervenção na saúde daquela população. E também eu fiz tinha que fazer um projeto de pesquisa ao mesmo tempo, e eu fiz um projeto de levantamento das instituições de saúde da região. Então eu visitei toda a região, né, que é o Vale do Ribeira, uma região bastante pobre, e mapeando todas as instituições de saúde que existiam na região. E que foi um estudo assim, bastante interessante, não é? E que então tinha um pouco mais a ver com a ideia de uma medicina preventiva fazendo diagnóstico de saúde da região, não é? Mas, ao mesmo tempo, sem que soubéssemos, isso depois seria a área de planejamento e gestão. Mas não existia essa área ainda, não? Na verdade, o planejamento estava acabando de entrar como uma proposta da Organização Pan-Americana da Saúde para os sistemas de saúde. Isso era muito novo, porque então era 72, 73, 1972, 1973, 1974, quando eu fiz a residência, o segundo ano era 1974. Claro. E o planejamento apareceu em 65 com a CENDES OPS, não é? A técnica de programação local de saúde, não? Claro. E até que chegou ao Brasil já era exatamente próximo dos anos 70, não? Quando se começou a fazer planejamento no Brasil também. Então era uma novidade, não era uma área da medicina preventiva, mas então tínhamos feito esse levantamento na residência por interesse de conhecer do ponto de vista social a região, do ponto de vista assistencial a região, né? Pensar a assistência como sociedade, né? Foi isso, né? Foi assim que começamos. Agora, no meu caso particular, também das minhas pesquisas depois disso, porque eu logo ingressei na pós-graduação, eu fui da segunda turma de pós-graduação. Pós-graduação quer dizer maestria? Maestria, sim. Mestrado? Sabe que não existia mestrado, começou a existir naquela época. As pessoas faziam só doutorado. Só doutorado. E antes que... Porque eu vi em tu currículo que figura maestria. Não, figura. Então, pouco antes de eu entrar, criou-se o mestrado. Porque Cecília, por exemplo, só fez doutorado. Guilherme só fez doutorado. Criou-se o mestrado. Então, quando eu ingressei, começou o mestrado. Eu era da segunda turma de pós-graduação do nosso departamento. Quer dizer que isso foi em 74 que eu ingressei. Então, o nosso departamento foi a primeira pós-graduação da saúde coletiva do Brasil, foi a nossa. E foi também em 72 ou 73 que começou. Eu fui da segunda turma em 74. Né? Acho que foi aprovado em 72. Tanto que, deixa eu ver, acho que foi isso, por aí. Então, o departamento foi o primeiro lugar que teve pós-graduação em medicina preventiva, mas já se inscrevendo como pós-graduação em saúde coletiva, porque estava se formando. Não se chamava saúde coletiva ainda, se chamava medicina preventiva mesmo. Só depois que virou saúde coletiva. Mas, enfim, e aí quando eu ingressei, quem foi minha orientadora foi Cecília.
En esa primera posgraduación. Ya. La primera posgraduación. Así que ella fue muy influyente en tu primera aproximación teórica, reflexiva. Y desde criancinha, ¿no? Porque yo claro. Estaba lá desde 1968, cuando yo mismo tenía 68, deixa eu ver, tinha 19 anos. Claro. Hace mucho tiempo. Una niña. É isso mesmo. Tinha 19 anos, eu sou de 49, 1949, em 68, tinha 19. Sim, sim. Então, eu estava com Cecília desde essa época, sempre indo lá pedir coisas para o centro acadêmico, sim. Falando, escuta, vou fazer isso, vou fazer aquilo. Formação informal. Isso, é. E gostava muito dela e também ela gostava muito de mim, eu tenho certeza. É, então, ela foi minha orientadora de mestrado e foi muito interessante, porque eu queria fazer uma tese discutindo a questão ideológica. Sempre, desde uma perspectiva marxista? Sim. E sempre me preocupou a ideologia por dentro da educação. Uhum. Então, meu mestrado se chamava Educação Médica, mira o título, Educação Médica e Capitalismo, as relações entre a educação e a prática médica na ordem social capitalista. Capitalista, claro. Mas marxista é não pode ser. Então, eu queria estudar muito a educação, enfim, estava meio, sempre muito interessada. Por la formação de los... Que já procurei também o partido clandestino, aquele que era mais educativo, né, que fazia ações de, com a igreja, se faziam as comunidades eclesiais, né, de base, se fazia muita ação educativa, muito Paulo Freire, se discutia muito Paulo Freire. E eu vinha de uma escola que se discutia muito a questão pedagógica, como questão social, porque era muito renovadora. Então, eu vinha com essa ideia de também estudar a educação e a influência da educação sobre a prática e tal. Mas Cecília não gostava desse tema. Por quê? O que dizia ela? Porque ela queria, ela achava mais importante estudar a questão social na medicina, não exatamente a questão educacional como uma parte do social na medicina. E peleamos muito, brigamos muito nós duas. E ela queria me convencer para fazer, não, trabalhe como questão social. Mas eu quero trabalhar como questão ideológica. Não é trabalho. Foi várias. Me fez refazer o projeto de pesquisa umas 5 vezes. Umas 5 vezes. E não me convenci. E então eu falei para ela, olha, porque eu era muito agitada, assim. Falei, Cecília, se você quer estudar a questão social, estude. Eu vou estudar. Até que ela concordou. Aceitou. Tá bem. Tá bem, vai estudar a questão ideológica. E aí, à medida que... E Cecília, veja, muito interessante, como ela já tinha muitos estudos sobre a profissão médica, e ela, em 75, ela fez o doutorado dela. Deixa eu ver, a ver, sim. Em 75, ela fez o doutorado dela, acho que 74 que ela escreveu, defendeu 75, que foi sobre o médico e a médica. Se chamou. Foi o primeiro livro dela que ela escreveu, né? O segundo se chamou Saúde e Sociedade, o primeiro se chamou Medicina e Sociedade. Mas era um estudo, um inquérito, bem sociológico, mas quantitativo, com uma amostra de 1.000 e tantos médicos, estudando o mercado de trabalho dos médicos, e ela discutiu a questão do mercado de trabalho com a questão das políticas públicas, né, do Estado brasileiro para a saúde. E que relação tinham essas políticas públicas? Que influência tiveram sobre a constituição do mercado de trabalho e, digamos, forçando, digamos, um certo assalariamento dos médicos dentro do seu próprio mercado. Porque ela estudou a presença da medicina previdenciária, né, o estabelecimento da medicina, que é a medicina previsional, você dizia cá, né? É a medicina que está voltada para
ela era feita dentro do Ministério do Trabalho e estava voltada para os trabalhadores urbanos que nos anos 20 reivindicaram assistência médica ao Estado, fizeram greves e manifestações. Então foi uma política, foi uma conquista da classe trabalhadora. Importante ter a medicina previdenciária dentro do Ministério do Trabalho para tratar dos trabalhadores urbanos. E ela fez esse estudo, então, juntando, articulando o que eram as políticas públicas de Estado, que envolviam saúde, né, assistência médica, e o mercado de trabalho dos médicos. O seu último capítulo, ela tratava um pouco da ideologia ocupacional dos médicos em relação a essa questão do assalariamento e da autonomia. E a mim me encantava essa questão, né? Estoy pensando que más allá de la disputa por el tesis de maestría, de maestrado, hay ahí una serie de temas que son temas que después vos recuperaste para trabajar. Sim, então. E eu queria prosseguir nessa linha, né, da ideologia. Mas começando pela educação, porque também me interessava a educação. E naquela época, veja, havia como que um lema do movimento estudantil de que a educação era muito elitista, né, mesmo sendo USP, quer dizer, havia todo o movimento estudantil pressionando para a abertura de mais vagas nas universidades, que os segmentos mais pobres da população não chegavam à universidade. Então havia uma politização em torno de maior acesso às universidades, que eram muito elitistas, né? E então se dizia que as universidades não formavam para as reais necessidades de saúde da população. Isso era um mantra, assim, um lema, as reais necessidades. E eu fiquei curiosa com essa história, porque o que será que eram as reais necessidades, já que tudo era meio real, não? Estava. Problema del marxismo, la noción de realidad. Isso. Eso es otra discusión. Então eu fiquei muito interessada em trabalhar isso, não é? Mas quando comecei a fazer a minha pesquisa, então fiz também um desenho muito parecido com o da Cecília. Fiz um inquérito entrevistando médicos, numa amostra grande, estratificada por ano, mais de 600 médicos no estado de São Paulo, procurando ver no que eles se formavam, que residência eles faziam e no que afinal eles trabalhavam efetivamente, para ver se o que trabalhavam efetivamente tinha a ver com a formação ou não tinha a ver com a formação. Mas aconteceu um problema no meu desenho, que mesmo que eu tenha consultado, né, vários estatísticos e várias pessoas, e até Cecília, eu usava a categoria de classificação da formação pelo número de anos de residência médica e qual tipo de residência. E usava como categoria de classificação da prática também o diploma de especialista. Olha, era a mesma coisa, não? A correlação ia dar 100%, né? Claro. Eu via que tinha um problema ali, eu dizia, tá esquisito isso, tá esquisito, abandonei o estudo. Cecília quis me matar. Mas disse, não, isso está errado. Eu já tinha colhido muita coisa, isso está errado, não está dando certo. Tinha algumas coisas interessantes, mas na análise estatística não dava sempre 100% de correlação. Nada dá 100% de correlação, né? Uma coisa perfeita, uma linha perfeita, não sei. Aí desisti e resolvi entender melhor a questão da educação. Aí comecei a estudar a constituição da escola médica na modernidade e as propostas de reforma dessa escola a partir dos anos 40, 50. Então, eu estudei Flexner, todo o seu relatório que construiu as escolas médicas como escolas modernas, como hospital-laboratório, escola com hospital-escola, mostrei o nascimento dos hospitais-escola e depois fui discutindo as correntes de pensamento, né, que deram na medicina preventiva e que deram na medicina comunitária como proposta de reforma da medicina.
Então, esse foi o meu mestrado, né? Acabou saindo uma outra coisa. Assim é a vida. É, é a vida, né? E aí, depois disso, Cecília, que gostava muito de um empírico, ela vinha da escola sociológica, que prezava muito um bom trabalho empírico, ficou um pouco assim, digamos, eu acho que ela ficou um pouco chateada que o meu trabalho ficou uma análise documental e mais teórica, né? Tinha bastante densidade teórica, mas não tinha aquele empírico bem, bem rico, bem, né? Ainda que os documentos sejam um empírico muito importante, mas... Por imagino que ela queria ver práticas de pessoas. Isso, eu queria que eu tivesse, né, ido mais... Mas, enfim, foi bem, depois até se publicou em livro também, né? O Paulo Busca era da Abrasca, também gostava da área de educação, se encantou com o livro e resolveu publicar, junto com a UCITEC, então foi publicado. E aí, quando eu fui para o doutorado, foi exatamente, eu estava começando a pensar no doutorado, né, 82, 83, quando Cecília ia viajar de férias e passou na minha casa e falou, Lília, eu vou deixar aqui um texto, se você pode datilografar e mandar para Brasco, né? Que é um texto que saiu depois publicado na revista da Abras└└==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 
com Joana, que era, Moisés, era mulher do Moisés Gurbão, né? Uhum. Do departamento também. Ela e um outro colega, companheiro também, que era Nelson Bertinho, fomos os três buscar, identificar o corpo e buscar e trazer o corpo para São Paulo. Então, quando eu entrei no doutorado, entrei sem orientação, né? Uhum. Ricardo ainda não tinha completado o seu doutorado, né? Aí uma professora do departamento, na verdade eu já tinha me matriculado com Cecília, né? E minha proposta já era estudar os médicos, então, né? Isso lo habías acordado con ella, o sea, había un diálogo previo ya. Ella sabía que yo iba a hacer ese estudio de los médicos, ¿no? Entonces, prosiguiendo un poco lo que ella había hecho y voltada más a la práctica médica mesmo, tal. Y na verdade, yo iba a hacer el estudio de las especialidades médicas, porque un poco antes Cecília tinha se envolvido y coordenado un grande proyecto financiado pela FINEP, con un grande financiamiento. Também em cooperação com a Unicamp, com a área de economia da Unicamp. E o estudo era para fazer um estudo sobre a tecnologia, né, tecnologia e prática médica. Uhum, uhum. E então, o meu doutorado ia fazer parte desse projeto grande, né, estudando essa relação também, tecnologia e prática médica. E havia outros professores do departamento, Ricardo estava, Maria Novaes estava, Ricardo Lafetá estava, para estudar outros aspectos da tecnologia. Cada um estava estudando um aspecto diferente da tecnologia e prática médica. Quem foi aí o promotor dessa, do desenvolvimento conceptual e da importância que tem no campo da prática médica e da saúde o tema de tecnologias? Porque a partir disso, de isso que estás contando, também houve uma linha de trabalho muito ampla, muito frondosa com a ideia de tecnologias vinculadas à prática e ao trabalho. Como surge esse conceito aí? Então, os quatro que estávamos envolvidos no projeto trabalhávamos com essa ideia, fora Cecília, que ia coordenar. E estávamos eu, Ricardo Bruno, Ricardo Lafetá e Maria Novaes. Maria Novaes tinha vindo da pediatria, tinha feito uma tese sobre a policultura como discurso médico sobre o social. E também, depois, ela acabou estudando avaliação de tecnologia. Ricardo Lafetá, que tinha vindo também de um mestrado sobre o conceito de saúde e doença, um mestrado mais teórico, ia estudar a questão tecnológica, quer dizer, a tecnologia como uma questão da prática, mas do ponto de vista teórico, né? Seguindo ainda na linha do marxismo althusseriano que ele tinha adotado. Uhum. E fez um estudo sobre homeopatia, discutiu a questão do vitalismo, a disputa entre a medicina biomédica e o vitalismo, né, na prática médica da modernidade, né? Discutindo a questão tecnológica por aí também, né, científico-tecnológica. Uhum. Né? Uhum. Ricardo Bruno acabou fazendo um estudo. Ricardo Bruno fez um estudo que se chamou Tecnologia, deixa eu ver, porque estudou as políticas de saúde pública no estado de São Paulo, da perspectiva tecnológica, e discutiu a epidemiologia e a clínica como saberes tecnológicos operantes do trabalho. Que ele já vinha de um estudo sobre o trabalho médico do mestrado dele. Então, ele avança nessa direção de estudar a integração médico-sanitária, isso que eu comentei, da reforma Leser. Sim. Como uma questão tecnológica. Uhum. Né? E ele vai fazer a divisão entre tecnologia material, tecnologia imaterial, vai trabalhar o saber operante do trabalho como uma tecnologia. E vai discutir a tecnologia como parte do social, sempre dentro da ideia da Cecília Donangelo, né, de que a prática técnica é uma prática social, consubstancialmente, uhum, né, uhum. Ainda que ele vá apontar para fetichização, né, da tecnologia como um bem em si, né, portanto, numa perspectiva mais ideológica de trabalhar com a própria tecnologia, e vai discutir essa relação entre, né, saber operante do trabalho ou instrumentos
instrumentos como presidindo o trabalho, né, dentro da ideia da fetichização. Uhum. Então ele vai discutir bastante, porque ele já tinha discutido um pouco isso no mestrado, a historicidade da prática e a historicidade da tecnologia no interior. O Ricardo, que já havia estudado no mestrado dele, não é? A relação entre história e medicina, a historicidade da medicina, vai trabalhar a tecnologia também como parte, ou seja, como um elemento histórico do processo de trabalho. Ok. Né? E eu, por fim, vou trabalhar as transformações sócio-históricas da prática clínica como uma questão também da história da própria tecnologia no interior do processo de trabalho. Né? Quiere decir que ahí, alrededor de este concepto analítico, había como un programa de trabajo, sí, en donde había, sí, muchos investigadores desarrollando diferentes dimensiones, sí, o aspectos. Sí, pero Cecilia murió. Y ahí lo que aconteceu fue que Maria assumiu uma parte da gestão do projeto, Lafetal outra parte, cada um pouco se virou, não é, sem Cecília, para completar o projeto, porque tinha que fazer um relatório para a agência financiadora, se fez ali, se apresentou alguma coisa, mas a linha morreu como linha geral, grande, temática, né? Uhum. E Maria foi desenvolvendo a avaliação, né? Ricardo Lafetat foi desenvolvendo um pouco as questões que ele tinha trabalhado, mas ele faleceu também logo depois, um tempo depois, mas muito rápido, muito jovem também. E Ricardo e eu ficamos, e isso era o ano de 83, 84, uhum, né? E eu comecei, ali eu tinha inscrito como questão tecnológica, o estudo das especialidades médicas, né? Como forma de estudar a influência da tecnologia no processo histórico da prática médica. E eu comecei a fazer a história das especialidades, mas não deu certo. Eu gosto de contar o que não deu certo. Não deu certo. Porque eu entrevistava, escolhi para entrevistar, eu tinha até um apoio de um estagiário, que era um historiador, que vinha da escola de Florianópolis, que foi quem começou a fazer história oral no Brasil, que é Aspásia de Carvalho. E ele tinha uma boa formação, e ele era interessado em saúde e veio estagiar no nosso departamento. E ele então entrou para me ajudar nesse processo. E decidimos fazer entrevistas como história oral, com grandes professores, né, que contassem a introdução das especialidades. Mas eu queria estudar essa especialidade da perspectiva do trabalho cotidiano nos serviços de saúde, porque me interessava a prática médica, não me interessava exatamente ramificações do saber médico, uhum, uhum, me interessava a prática médica. Uhum. E eles não falavam da prática médica, eles só falavam das grandes descobertas que eles tinham feito, das técnicas que eles introduziram. Não falavam, contavam da instituição, da faculdade, de como tinham sido importantes para trazer alguém que começou, introduziu o trépano no Brasil, outro introduziu uma máquina X ou Y. Então, eu não conseguia o trabalho cotidiano das pessoas, né? E aí o historiador até falou para mim, falou, não, Lilia, eu acho que nós temos que redesenhar tudo e fazer outra coisa. E aí terminou o estágio dele, ele foi, Cecília já não estava mais, e caiu nas minhas mãos o livro de uma professora da psicologia social que fez um estudo chamado Memória e Sociedade, Lembranças de Velhos. E a professora era Ecléa Bose, mulher do Alfredo Bose, que é um grande literato. E ela fez histórias de vidas de velhos, né, falando sobre o que lembravam, o que é a memória, e ela discutia, né, o que é a memória, o que é o trabalho da lembrança. E eu me encantei por aquilo e disse, eu quero fazer isto. Não é? Encontraste la llave para avanzar entre el tema que vos querías. Y acontece que Ricardo, que gostava muito de ser chefe, ainda não uh-huh. tinha doutorado. Uh-huh. A minha orientadora, que ficou, era uma professora que não entendia do assunto.
Cecília tinha falecido. Então, quando eu fui para minha orientadora e disse, olha, eu estou querendo fazer isso, acho que vai ficar muito bom, ela disse, faça o que você quiser. Nem contei para Ricardo muito, que é para ele não dizer, não faça. Aí comecei a fazer as histórias de vida. E por onde eu comecei? Com meu pai, que era formado em 1942. Então, fiz todo um roteiro, construí o roteiro da pesquisa com ele. E ele foi me indicando pessoas da turma dele, de 1942, 1941. E essa primeira geração de indicação, eu continuei como pré-teste. E esses foram me indicando por bola de neve outros. Aí eu considerei pesquisa a partir da terceira geração indicada. Uhum. E aí fui fazendo assim, desse jeito. Uhum. E então produzi um estudo, né, sobre as histórias de vida de trabalho, basicamente, desses médicos. Era mais a vida de trabalho que me interessava e a vida de consultório. Médicos formados entre 1930 e 1960, que era o período onde havia ainda um consultório mais tipicamente liberal, porque depois o assalariamento ingressou progressivamente na profissão. Eu já tinha essa informação, porque Cecília havia feito estudo do mercado de trabalho e tinha mostrado o assalariamento entrando, a autonomia atípica se formando, né? Não mais atipicamente liberal. Então, a partir dos dados de Cecília, eu então fiz os marcos das minhas histórias e também os marcos históricos, né? Das rupturas, em termos dos processos, né, de rupturas e permanências. E, enfim, acabei produzindo uma primeira tese, que foi o meu doutorado, com isso. Quando estava já no final, bem no final mesmo, o Ricardo ficou doutor e a professora Lucy, que era minha supervisora, mas nem queria, coitada, ela falou, então você passa para Ricardo. E Ricardo, de fato, terminou, né, a orientação, a parte final, ele terminou, ele gostou muito do estudo e, enfim, ficou bem entusiasmado com o estudo, né? E então foi bem. E isso foi em 89, né? E Ricardo começou a adoecer e também um tempo depois também ele faleceu, né? E ele chegou a ofrecerte o a discutir algunos puntos, ¿pudiste charlar con él puntos centrales de tu trabajo o no sí, tanto? Siempre, porque siempre conversábamos. Siempre. Siempre, siempre. Uh-huh. Él moró unos tiempos en mi casa, porque estaba, yo ya estaba casada, tenía un apartamento propio, él ficou sin casa, y veio morar na sala, na minha sala, né, no sofá, porque mi casa era uma casa muito militante. Eu casei com um colega do Colégio de Aplicação, os dois estávamos na Ação Popular e recebíamos muitos exilados políticos em casa. Então, era uma casa sempre em trânsito, sempre com muita gente. Vinham do Chile, vinham da Argentina, muita gente passou por lá. E quando teve uma vaguinha também, o Ricardo ficou ali uns 3-4 meses morando e tal. Então, sempre discutíamos muito, falávamos, né, sobre o centro de saúde, sobre a medicina, sobre os nossos trabalhos, porque eram trabalhos próximos mesmo, uhum, né? Uhum. E foi isso. Depois, em 96, ele faleceu, né? Uhum. Um tempo não muito longo, né, também. E aí, a área de ciências sociais no departamento ficou eu. Não tinha mais ninguém, né? E então fui fazendo assim, desenvolvendo essa linha de trabalho. De trabalho, né? Mas já era uma linha meio bifurcada, né? Porque tinha os trabalhos do Centro de Saúde e Escola e tinha o estudo das transformações históricas da medicina, né? Já era um pouco bifurcada, né? Uhum. E depois acabou acontecendo que em 98, 99, eu ainda estava dirigindo o Centro de Saúde e Escola quando uma aluna de lá, residente,
que era uma militante feminista, muito aguerrida, ela me procurou dizendo se não me interessava participar de uma cooperação com uma ONG feminista que se chamava Coletivo Sexualidade e Saúde. Coletivo Feminista Sexualidade e Saúde. E o coletivo queria ter fazer cursos de capacitação e tinha um financiamento da Fundação Forte. E ela queria muito que, então, como nós tínhamos feito já, né, um livro sobre, mudando isso, né, das necessidades de saúde da mulher, saúde reprodutiva para a mulher como sujeito, a mulher noutra condição, como fizemos com o envelhecimento, fizemos com a condição feminina, ela então disse, então, vocês já fizeram isso, seria interessante se vocês participassem conosco da capacitação no tema de violência de gênero. Aí eu falei para ela, olha, me interessa, mas se a gente fizer pesquisa junto. Vamos fazer a capacitação, mas vamos fazer um braço de pesquisa também. Né? Comecei a me interessar, achei um tema muito militante, uhum, né? E muito desafiador, porque é um tema bastante novo para a área da saúde e tal. Então aceitei e comecei uma terceira linha, que era essa linha de violência de gênero contra as mulheres, né? E fizemos foram três financiamentos com a Fundação Ford, fizemos muita coisa, e através dessa linha eu também fui incorporando outras pessoas e também pessoas da área mais social, né? Acabou vindo uma antropóloga trabalhar no grupo. Y otras perspectivas teóricas también. Porque claro, algunas formas de pensar la realidad que habías trabajado en los otros estudios, acá requerías como otros conceptos, visitar otros autores también. Otros autores. Uh-huh. Mas eso fue me llevando a colocar a violencia de género como cuestión para los médicos dentro dos serviços de saúde, especialmente os de atenção primária. Aí eu juntei as três linhas, não? A atenção primária, os médicos e a violência de gênero. É certo. E passamos a estudar bastante essa questão, né, da atenção integral, né, a mulheres que estão em situação de violência de gênero, desde a perspectiva de gênero. Uhum. E foi por onde também eu conheci, de um lado, Roberto Pérez Castro, que me convidou para escrever alguma coisa para a Saúde Coletiva, uhum, desde essa perspectiva, e trabalhando também o poder médico nas questões da violência obstétrica. Uhum, uhum. E de outro lado, também me aproximei, então, até mais daqui, com essa produção, né, nessa linha, começando por essa linha, mas comecei a discutir mais, voltei a discutir, né, poder médico, ou seja, os médicos, desde a perspectiva agora de analisar o poder institucional, o poder de autoridade, e levei alguns dos autores que eu procurei para estudar violência de gênero para o estudo dos médicos, especialmente Ana Arendt, Estava pensando aí. Porque para a violência de gênero eu estudei Ana Arendt na ideia da banalização do mal. E claro que ela não estuda violência interpessoal de jeito nenhum, não. Mas o conceito da banalização era muito interessante para trabalharmos a invisibilidade da violência de gênero que foi, uhum, que trabalhamos. Uhum. E quando fui me aprofundando em Ana Arendt, percebi que daria para tratar muitas das questões aqui, das transformações. Revisitar um pouco o tema anterior, desde esta perspectiva teórica. Desde essa perspectiva teórica, e foi o que fizemos, né? Uhum. Aí eu tive a oportunidade de ter dois outros alunos que queriam prosseguir na linha dos estudos do trabalho médico, e aí pronto, então fui incorporando essa, costurando um pouco essas discussões, né? E por fim, acabou acontecendo que, além de Márcia, que era antropóloga, que acabou entrando no departamento, né, por minha via também, como professora, por fim me procurou para um pós-doutoramento um historiador, que eu havia sido banca, porque ele fez também a história, se chama Tropeços da Medicina Paulista, o estudo de doutorado dele, que ele fez na História, na Faculdade de História da USP.
ele me procurou para fazer um pós-doutoramento, prosseguindo, porque aquele estudo dele se situava entre 1930, 1920 e 1930, que era o começo da institucionalização da escola médica, né, em São Paulo, que ele estudou bastante essa instituição, né? E também ele discutia muito eugenia, saúde pública e eugenia. E aí ele veio fazer o pós-doutorado e ele estudou então comigo os anos 40 e 50, que são os anos onde vai aparecendo também mudanças na corporação médica importante, né? Essa medicina previdenciária e tal. Ele acabou ficando ali, foi ser diretor do museu da Faculdade de Medicina e se tornou professor do Departamento de Medicina Preventiva, e com ele também eu continuo trabalhando nessa linha de história, né, de transformações da medicina. Não? É isso, então agora... Está por aí. Um campo de estudio amplio, pero que tienen vasos comunicantes en términos conceptuales. Muy interesante eso.